Eu não sei mais o que fazer com o Enzo. Foi ótimo descobrir que já existe coaching pra ajudar a lidar com crianças birrentas. Estou aqui pra ajudar. Mas paguei caro, hein? Não, você fez um investimento em ferramentas propositivas e de resultados mensuráveis. Que ótimo, porque os dois irmãos mais velhos estão lidando bem, mas ele é caçula, mimei demais, só obedecia ao pai dele. Depois do divórcio, não me respeita. Eu não quero te obedecer, eu quero meu pai! Enzo, veja o núcleo familiar como uma corporação. Recentemente vocês passaram por um downsizing, já que seu pai pediu desligamento em busca de novas oportunidades afetivas, muito em função da crise que aumenta as áreas de atritos comportamentais. Mas é nessa hora que deve prevalecer o espírito de equipe, com uma visão clara dos objetivos e dos papéis de cada um dentro da organização. Quando sua mãe te pede obediência, não é uma hierarquização no modelo piramidal tradicional. Aliás, o erro já vinha no modelo de liderança do seu pai, que não se preocupou em formar sucessores no caso de uma possível ausência. O que sua mãe está fazendo é assumindo o protagonismo nessa fase da carreira dela, e para isso estabelecendo uma definição de competências que reproduz as melhores práticas nos núcleos familiares. Cala a boca, seu babaca! Olha, Enzo, essa postura não é construtiva. A resistência à mudança vem de um apego à sua zona de conforto. Só que ela tá alicerçada em paradigmas que já não tem mais sentido. Como eu já disse, o cenário mudou. Cala a boca! Eu vou pro quarto! E aí, o que eu faço? Eu acho que manter na equipe um elemento como esse pode contaminar o ambiente. Você disse que os dois irmãos mais velhos estão bem, correto? Sim. Então eu proponho que você me permita desenvolver com o Enzo um programa de outplacement, que nada mais é do que prepará-lo para um desligamento o menos traumático possível e ajudá-lo a encontrar uma nova colocação. O pai, por exemplo, não aceitaria a guarda? Tá louco? Eu não vou abrir mão do meu filho! Bom, eu tô fazendo a minha parte, que é indicar caminhos, mas não posso me responsabilizar se quem toma as decisões na linha de frente não quer se comprometer com uma mudança de cultura. Fora da minha casa! Essa é a apostila com... Enrola bem enroladinha aí, enfia... Opa, já estouramos as horas contratadas. Se você não é homem de verdade, esse vídeo não é pra você. Já clica logo o botão de pular o anúncio. Mas se você é homem, é com você que eu quero falar. Você já reparou que no mundo moderno estão tentando censurar, proibir ou criminalizar tudo aquilo que nos torna homens? Você já reparou que existe um projeto em andamento para destruir a masculinidade? Você quer voltar a viver num mundo onde o macho é alfa, é o provedor da família, é o chefe da casa, é o líder do lar, é o dono da palavra final? Se você também já tá cansado de ver homem chorando na televisão, se você quer a volta do direito de palitar dente no restaurante, se você quer poder mandar uma mulher calar a boca com ela sabendo que não é abuso, mas é poder da masculinidade escolhendo o que é melhor pra ela, eu tenho um convite pra você. Venha participar do curso O Coice do Garanhão. Serão 4 aulas online, ao vivo, totalmente gratuitas. Essas aulas vão te tornar homem suficiente pra participar da nossa imersão presencial Domadores de Fêmeas, garantindo 30% de desconto ou 35% se o pagamento for Pix. E aí, eu tô falando com um homem de verdade? Se esse homem é você, clique no botão azul e faça já a sua inscrição. Corta! Valeu? Inscrição, idiota! Inscrição! Não sabe ler a porra do teleprompter? Eu falei inscrição, Madalena. Vai discutir comigo! Desculpa, a gente grava o final de novo. Grava o final? Você não entendeu ainda, imbecil, que não pode ter edição. Edição dá impressão de falta de confiança, dá impressão de que você é incapaz de falar um minuto sem errar. Aliás, impressão não, né, sua anta? Porque você é realmente incapaz. Madalena, eu não vou conseguir gravar de novo, eu tô rouco de forçar essa voz pra parecer mais agressiva. Tá rouco porque é estúpido, tá rouco porque é o quarto take! Madalena, eu não vou conseguir. Se eu tô com dificuldade pra gravar o comercial, como é que eu vou fazer 4 aulas ao vivo sem... Treinando! Treinando muito! Frouxo! Madalena... Cala a boca! Começa de novo que o estúdio aqui é por hora! Vamos lá, gravando! 3, 2, 1... Se você não é homem de verdade... Engrossa a p*** da voz! Eu não tô conseguindo, Madalena. Tá doendo. Tá doendo. Mas é dodói demais. Para, para! Se esse homem é você, clique no botão azul e faça já a sua inscrição. Corta! Perfeito, Lucas! Perfeito! Obrigado, Madá. Nossa, esse tá sendo o personagem mais desafiador da minha carreira.
Fique tranquilo, eu tenho muita experiência. Desculpa, é que eu tô namorando há um ano, ela não sabe que eu marquei essa consulta e o assunto é delicado. Calma, então... siga as minhas instruções que nenhuma delas vai te rejeitar. Se você diz... Pra começar, listra horizontal engorda. Se livre dessa camisa polo, pelo amor de Deus. Vá de preto, porque preto emagrece. Tá legal. Falando em peso, tá com quanto? 120? 118. 98. O quê? Você vai dizer que tá com 98 quilos. Mas tá na cara que eu tenho mais. Ossos pesados, músculo. Você pratica esporte? Nenhum. Pratica. Levanta peso 3 vezes por semana e corre 5 quilômetros toda manhã há 10 anos. É um vício. Chega a gastar R$1.000 com um tênis. Mas não é verdade. Eu sou sedentário e só tenho um tênis de 200. Elas não vão querer você, querido, se virem que você é um gordo sedentário. É só não ir com tênis barato. Vai de sapato, sapatênis. E se sair o assunto, diz que tem um Nike Air. Guarda o nome, Nike Air. Tá bom. Fuma? Não. Eu tô sentindo o cheiro daqui. Eu fumo quando tô nervoso, no máximo um cigarro de manhã e 2 à noite. Vai tomar um banhozinho, escovar bem esses dentes, fazer bochecho com antisséptico. Porque se eu tô sentindo o cheiro e tá me embrulhando o estômago... Tá, que mais? Você falou que tem vida estável, mas é autônomo. Os negócios vão bem mesmo? Nessa crise, ninguém tá tão... Você tá ótimo, nunca ganhou tanto dinheiro. Se tiver relógio bom, ostenta. Se o carro for velho, vá de Uber e diz que a BMW tá na revisão. Poxa, você disse que é coach, mas eu tô ficando nervoso. Eu te chamei pela minha insegurança, meu medo de ser rejeitado. Não vai, é só seguir essas instruções. Elas vão brigar pra ficar com você. Você vai poder escolher. Tá bom. Então é isso, tá? Camiseta preta, sapatênis, cheirosinho. Que decepção, Arnaldo! Beth, você não tá no trabalho? Eu vi no seu celular. Carla Coach, amanhã, 14 horas. Te segui pra ver e ouvir. Senão, eu jamais acreditaria. Medo de ser rejeitado? O que qualquer outra mulher pode te dar que eu já não te dê, Arnaldo? Mulher? Amor? Já que você tá aqui, passa lá em casa comigo pra eu tomar um banho, trocar de roupa e me acompanha. Ah, rejeitado por empresas de planos de saúde. Desculpe, amor. Psh. Então, seu Arnaldo, o senhor botou aqui 98 quilos, é isso mesmo? Ossos pesados e muito músculo. Levanto peso, muito peso. O senhor fuma? Deus me livre, não posso nem chegar perto de cigarro. Me rejeitou? Outra empresa me rejeitou. Mas, Arnaldo, francamente, tinha que dizer que tem asma e crise de sinusite uma vez por ano? Fonseca, é você? Aline, há quanto tempo? Tá na empresa ainda? Fonseca, você... É, eu fiz um downsizing no meu padrão de vida e estou passando por um período sabático aqui debaixo do viaduto, fechando um ciclo e me preparando pra novos desafios. Fonseca, você tá em situação de rua? Eu não uso essa expressão porque não colabora na manutenção de um mindset vitorioso. Aline, eu estou experienciando a rua. Fonseca, peraí, você fez post dia desses no LinkedIn, sei lá, dando a entender que tinha ficado mais rico na pandemia. E fiquei? Você não é pobre quando não tem dinheiro, você é pobre quando não tem sonhos. Fonseca, todo mundo na empresa gosta de você. Tá, você entrou numa onda chata, meio coach, pediu as contas pra empreender, mas poxa, se eu postar uma foto sua no grupo... Aline, muito obrigado, mas você vai estragar meu processo. Situações difíceis constroem pessoas fortes. Já dizia Richard Dennis, se ocorrer uma perda desestabilizante, sempre coloque um tempo entre a perda e a sua próxima decisão. Sua família, Fonseca, Isa. Deixei partir. Ela te largou nessa situação? Me largou, Aline. O homem que controla seu destino sempre se encontra no exato local em que ele mesmo se colocou. Fala comigo direito, Fonseca. Vocês se separaram? Sim, mas tá tudo bem. Pior do que um colaborador insatisfeito que se vai é o colaborador insatisfeito que fica. Colaboradora, sua mulher, caramba, Fonseca, acorda, não deu certo. Ainda, o processo pode ser lento, mas desistir não o acelera. Olha, você não tá legal. Aline, tô te entendendo. O invejoso não quer o que você tem. Ele quer que você não tenha. Eu invejo de você? Tá lá no mesmo emprego, supervisora. Diretora. Já? Parabéns, diretora. Mas sem coragem pra empreender como eu. Coragem pra empreender? Fonseca, eu só lamento. Não lamente. Lute. Já dizia Mandela, a coragem não é a ausência do medo. É o triunfo sobre ele. É, não tá mesmo precisando de nada. Eu? Claro que eu não quero nada de você. A pior ambição do ser humano é querer colher os frutos daquilo que não plantou. Não seria você precisando de ajuda? Não, eu tô bem. Foi um prazer te rever. Tchau. Aline, não há como fugir quando aquilo de que se foge mora dentro da gente. Aline, coragem é ir com medo. Comece! Aline, não espere pela coragem. Ela te encontra no caminho. Ouviu? A coragem é um caso de amor com um desconhecido. Coitada, nasceu pra ser empregada.
Boa tarde. O senhor gostaria de fazer parte de um time vencedor de colaboradores que, com sua consciência social e senso de cidadania, está ajudando a alimentar aqueles que têm fome? Desculpe, amigão. Só tenho uma nota de 5. Tá ótimo.